Agora, achar que você é o rei, que nada mais vai subir, então você vende, segura o dinheiro, são oportunidades que você às vezes acerta e às vezes erra, você passa a estar especulando e não mais investindo. Perfeito. Aliás, a palavra especulador, a origem é muito bonita, não é o que falam hoje do especulador, o que é do mal. Especulador era o italiano que tinha uma luneta que chamava-se speculum, é o nome em latim de luneta, e que olhava para frente do horizonte e conseguia ver que o navio estava chegando no porto. E o navio vinha trazendo uma porção de produtos que estavam caríssimos, porque já estava terminando. Então, você falou: opa, o navio vai trazer carne. Então, você vendia o estoque de carne, aproveitava, ficava sem nada, porque você já percebia. Então, você olhava na frente dos outros. Esse é o espectador. Você estava vendo coisas que ninguém tinha visto ainda. Quando o navio começava a chegar mais, os produtos caíam, todo mundo estava vendo. Aí você aproveitava, recomprava tudo de novo. Então, esse tipo de existe, mas são gente altamente sofisticada e que tem até certo controle. Então, são os grandes bancos americanos que podem conversar um com o outro, fazer posições acontecerem ao bel prazer deles. Eles têm volume, têm ligação pelo mundo afora para fazer as coisas acontecerem. Mas como a gente é um mero mortal, estudar dentro do seu mundinho e quando vender uma posição é para comprar uma outra. Nunca é para. E se for que a bolsa é muito cara, então vende porque a bolsa está cara, é a bolsa de 2,8. Nesse caso, ninguém vendeu, todo mundo comprou e ela veio devagarinho, dividindo para números que ninguém nunca imaginava que podia cair tanto. Ela caiu de 45 mil dólares para 9 mil dólares, 10, 11 anos depois, só de juro de dólar. Esse ano teve 2% nesse período. Perfeito. Pergunta do Rodrigo Barsanti. Vale a pena deixar uma porcentagem na carteira para especulação? Olha, depende, de você ter ou não alcançado o seu objetivo, tá? Quando você dá início a um portfólio previdenciário, é claro que você tem metas a serem alcançadas. Então, suponha que você tenha a meta de arregimentar uma renda mensal de 20 mil reais por mês e que essa sua carteira ainda não esteja produzindo essa meta. Então, eu acho que você tem que concentrar os seus recursos, né, na aquisição dos papéis da sua carteira. Você faria isso a partir do instante em que você já tem uma carteira que te proporcione os 20 mil reais por mês e que aí você já não tenha mais uma condição tão atrativa de comprar esses papéis. Então você segura para eventuais oportunidades que possam produzir uma alavancagem que faria com que você tivesse mais recursos para alocar na sua carteira de previdência. Mas ele pode ser uma alternativa, é claro. Desde que você tenha já consolidado a sua carteira de previdência. Estabelecer metas, então, né, Bárcio? Exatamente. Metas A meta seria o quê? A meta não é final, não é a meta final, mas é a meta desejável, né? Se você deseja, no mínimo, ter uma renda mensal, eu vou dar 20 mil como exemplo, de 20 mil, até você não alcançar essa meta, eu acho que você tem que concentrar os seus esforços em correr atrás dessa meta, tá certo? A partir do instante que você já tiver superado essa meta e você não tenha colocado outra meta em destaque,
Aí então eu acho que vale a pena você, no instante em que os papéis que integram a carteira de previdência não estiverem dentro de dentro de uma cotação viável, não é isso? Aí então eu acho que vale a pena. Eu faço isso, certo? Só que aí a minha meta já passou um pouquinho dos 20 mil, tá certo? Pouca coisa, né? O que eu gosto de falar bastante, eu não sei se o senhor concorda também, é que as metas no mercado de ações, elas nunca terminam, Nunca né? termina. Quando a gente alcança uma, a gente quer uma maior, Não há dúvida nenhuma. As metas, a minha meta não terminou ainda, né? Eu continuo estabelecendo metas e corro atrás para que elas se consolidem, certo? É o que eu acho ser um procedimento correto para o cidadão que se dispõe a produzir uma carteira que corra atrás dessa renda mensal. Esse é um erro. 99% dos erros estão ali. Então, quer dizer, a pessoa não tem o emocional de quem investe. Antes do cara investir, deveria fazer uma boa terapia. Porque é impressionante. Quando o mercado começa a cair, está todo mundo fugindo, né? O mercado volta a subir, como agora, está no nada de espetacular, mas está numa fase um pouco melhor. Aí todo mundo aparece para, pô, qual é, que eu vou investir, como é que eu vou fazer? Poxa vida, era bom investir quando o mercado tinha chegado aos 40 mil pontos, 2 anos atrás. Tem grandes oportunidades ainda, mas tem que lembrar que o mercado já mais que dobrou de preço. Vai dobrar outra vez? Sim, mas é mais difícil. Então tem que ter a frieza, tem que ter a autodisciplina de não ir embora na hora da queda. Tem que ir embora na hora da alta. Aí, quando que é a hora da alta? Qual é a hora de ir embora se é que alguém pensa em fazer dinheiro e guardar dinheiro? A pessoa, o investidor, tem que colocar um objetivo. Sei lá, eu coloquei 100 mil reais. Bom, quando dobrar, eu vou embora. E aí você Aí a determina. meta, né? Atingiu a meta, Atingiu a vai. meta, vai. Mas vai e faça. Não adianta, porque quando chega a 200, não, mas vai dizer que vai chegar a 300. Aí de repente cai para os mesmos 100 ou até menos, eventualmente. Entendeu? Aí você arrepende. Então, quer dizer, tenha meta. Então, se é para você dobrar o dinheiro, tenha a meta. Quanto mais barato você comprar, mais fácil será dobrar. Tá certo? Na verdade, o Brasil sofre de uma doença crônica desde que eu nasci, né? Que são os juros, né? Você tem no país uma disputa muito forte da renda fixa com a renda variável. O que se paga nos juros no Brasil não é normal. Então, o investimento em ações, na verdade, investimento em empresas, né? Sofre uma concorrência muito forte e desleal, inclusive, com a renda fixa, que basicamente quem paga esses juros somos nós outros, através do governo. Entendi.